Olá meninas, tudo bem? Hoje eu venho falar-vos de um vídeo, de mais um acessório, mas esse assim é a nossa, como é que se diz? A nossa predileta. Eu acho que todas nós gostamos, não é? Mulheres, gostamos de bolsas, de acessórios para segurar na mão. E é a clutch, que é uma peça assim bem. Um acessório bem versátil, dá para usar de dia, dá para usar à noite, para criar assim vários looks. Eu tentei criar três looks. Fáceis de montar, não é? Posso assim dizer. E no primeiro look, escolhi a camisa branca e um blazer one size. Até coloquei só em cima do ombro para facilitar tudo, para mostrar como é que é charmoso ter uma clutch nas mãos. E a clutch, lá está, porque eu dava com umas peças básicas, não é? E a clutch tem como é que se diz? É um rosa assim, rosa suave, acabou por dar mais vida ao look. Usar uma peça básica que dá. Como é que é? Quis montar um look casual, não é? Com peças básicas, o branco, o preto, que nós usamos no dia a dia, e depois puxei lá para o rosa do clutch para poder dar assim mais animada ao look. Eu acho que tentei brincar com as cores ou com. Tentei destacar mais a clutch porque realmente era disso que essa era a informação que eu queria passar, de evidenciar mais a clutch porque é uma peça linda, linda. E também, lá está, se optarmos por usar a clutch durante o dia ou durante a noite, dependendo de onde a pessoa trabalha, qual é a necessidade das coisas que tem que levar na mala, eu acho que descansa-nos também daquelas malas que têm que. Como é que se diz? Colocar no ombro, ou então aqui no antebraço. E normalmente nós, as mulheres, andamos sempre com a mala no antebraço, não é? Descansa e não temos que levar muita coisa, mas lá está. Pode ser, podemos usá-la para ir a um evento, ou ir a uma reunião, ou então simplesmente a uma festa, ou como é que se diz? Ou para ir dar um passeio, porque a pessoa pode optar por ir trabalhar e não levar muita coisa, não é? Mas isso também depende muito, muito, muito do caso. É uma peça assim mais usada em eventos, festas e passeios, quando se está, como é, a divertir-se, posso assim dizer, mesmo sendo a trabalhar, não é? Porque dependendo do tipo de trabalho ainda podemos levar a clutch, não é? E temos que levar pouca coisa nela para não estar assim como se fosse uma mala de mão, que não é, não é? Que não é esse caso, uma mala grande para levar muita coisa. Mas lá está, é uma peça chave e está muito, muito, muito em alta. Ou seja, veio assim uma febre de usar clutch, clutch, clutch e não parou, porque até hoje usa-se muito e eu tenho certeza que vai continuar. Por isso,
Eu espero que vocês vão se inspirar com essas três ideias. E no segundo look, tentei brincar ali com as cores e montei um look assim mais clássico. A camisa vermelha, uma cor bem viva, com as calças pretas, que não deu para ver porque eu quis evidenciar mais a parte de cima. E a clutch azul, um azul assim também que se evidencia, mas só que é um azul velho, mais apagadinho. Porquê é que eu escolhi essas duas cores? Ah, e o blazer mais estruturado e mais curto, em cima do ombro também, só para tentar mostrar mais o look, ou como é que a pessoa pode optar, né? Para não vestir mesmo o blazer, dependendo de onde se vai, como eu estava a dizer agora há pouco. Mas lá está. Por isso, brinquei com as cores. Porquê? Porque o vermelho já é uma cor assim viva e é todo, como é que se diz? É todo um charme, não é? Dá assim um ar assim muito, muito, muito elegante ao mesmo tempo, sem exagerar, não é? Por isso o blazer vem ali, harmoniza tudo e dá assim um ar mais clássico. E optei pela clutch azul, que é uma cor que vai bem com o vermelho e para ficar mesmo a matar, porque é muito, muito lindo. Mas a minha ideia foi montar looks fáceis e usar a peça chave nesse caso, que é a clutch. Ou seja, sem estarmos ali a matar, toda a gente tem uma camisa, temos umas calças pretas ou umas jeans, dependendo da pessoa, por isso podia ser umas jeans também. E temos um blazer, não é? No roupeiro, por isso eu acho que é muito, muito, muito fácil. É só deixarmos assim a imaginação fluir um bocadinho, que há dias em que não sabemos que roupa temos, já não queremos saber nada, já estamos fartos de tudo o que temos, por isso andamos ali a arrancar o cabelo por causa de montar um look para ir a qualquer sítio. Por isso, esse segundo look dá para ir a um evento, dá para ir a uma reunião, dá para ir a um passeio. Eu acho que é muito versátil. Agora, no terceiro look, eu acho que foi mais o casual chic, posso assim dizer. Porquê? Porque é um look que dá para usar de dia. Eu acho que é mais dia mesmo, não é que não posso usar à noite, mas o amarelo é tão essa estação maravilhosa que está quase a chegar a primavera, que é uma cor, as flores florem, ficam todas lindas, é muito, muito bonito. E então, como estamos assim em bom tempo, por exemplo, eu quis passar essa ideia, porquê? Porque agora está quase a entrar a primavera e dá para usar já camisolas mais levezinhas e de manga curta, não há problema nenhum. E a malha amarela que eu escolhi é uma cor assim bem viva, bem, bem dia, por exemplo, posso assim dizer. Só que quis dar um bocadinho de charme, um bocadinho de, para ficar mais arrojado. Usei com a capa verde, que é um charme e está muito em alta também. É parecido com um poncho, mas não é poncho. Então, para dar assim um charmezinho ao look. E então, a capa é verde e amarelo, assim, bem, bem escurinho. Só que, nesse caso, como já as duas cores já se, como é que se diz, evidenciam muito, eu quis logo montar escolhi a clutch castanha, que é uma cor neutra, básica, e acabou por ficar na perfeição, porque uniram-se. E o look ficou bem, bem engraçado, acho eu. Eu espero que gostem, que se inspirem. Eu em breve vou voltar com mais vídeos, porque agora tenho mais tempo para gravar vídeos. E estou mesmo muito feliz porque é isso que eu quero, é partilhar ideias, estar sempre aqui a dar mais dicas. Espero que gostem, inscrevam-se no canal, por favor. Isso é muito importante para mim. Cliquem em gostei se gostaram. E até o próximo vídeo. Fiquem bem. Tchau.